É com imenso orgulho que entrego ao Dr. Lucas Canto Maia o troféu a que faz jus por ter sido escolhido o homem do ano de 1982 por sua importante obra social em prol do ex-presidiário. Senhores ministros, senhores senadores e deputados que nos honram com sua presença. Minhas senhoras, meus senhores. Não obstante o alto significado dessa homenagem, tenho exata consciência de que o trabalho que vimos realizando, eu e meus companheiros, à frente da Fundação Canto Maia, é apenas uma gota d'água num oceano de desajustes e injustiças sociais. Muito ainda há a fazer. Entretanto, este prêmio que hoje me conferis será um estímulo para que eu continue lutando, sem desânimo, sem esmorecimentos, por uma causa que acredito valer todos os sacrifícios. Muito obrigado.